Você namorava com meu tio? Não, ele tinha muitas mulheres. Você era uma delas? Ah, eu tenho uma rebolada, mas eu não era, não. Então ele é? Fala aí, meus queridos, aqui quem fala é o João. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de GTA RP aqui pro canal. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixe seu like. Lembrando, vídeo todos os dias. E se você quiser jogar comigo, Life City, mano, melhor cidade de GTA RP. Tudo aí na descrição, só cola com nós, vem com nós, Life City. Mano, vocês viram aí no último episódio, o pessoal lembrou de mim. Eu sei que eu fiquei um pouco assim, devendo trazer o vidão pra vocês, mas pode ficar tranquilo aí que nos próximos dias vai estar tendo vidão, demorou? E eu vou postar um vídeo todos os dias aqui, vocês podem ter certeza disso. E, mano, já vou dar aquele rolê de praxe. E vamos embora. Deixa eu ver o que tá rolando aqui. Achou que ia se dar bem, né? É, por isso que eu fui, mano. Eu acho que até um panto dá um baile naquele carro ali. Então, pegou panto. Desculpa, doutor. Ô, de branco, deixa eu dar um rolê ali. Esse no aí, que esse isso, aí tá louco, meu parceiro? Não, no carro desculpa, branco ali? Doutor. Ó, é, ó, um ó. Vai lá. Ó, na volta ele pegou 210. Na descida. Ah, só. Nada original. Que isso, bonito aquele áudio ali de quem que é? Do parceirão lá que se vazou? Qual, o branco? É. Branca é meu. É, aquele ali. Sobrou espaço, eu vou colocar. É top, hein? Mas, ó, aquele ali, ele é melhor na arrancada. Aí o outro é melhor na final na dele. Na final, né? É, esse branco aí tem uma cara de mal do caramba, hein, ó. Nossa. Fica olhando pra mim igual um. Caramba, os caras tá maquinado, tudo de áudio. Esse daqui é um RS6? É isso mesmo. O RS7 é mais barcona, né, velho? Nossa, mano, mas tá muito lindo esses áudios, velho. Tá maluco, mano. Quanto que custou um carro desse aqui? Peguei só esse carro aí. 2 milhões e 100. Tá preula. Ô, rapaziada, ô, visão. Fala teu valor. Vocês têm 300 aí pra fazer a boa da gasolina aí? 150, na real? Tô pobre. Manda o passaporte aí, pai. Opa, 815, cria. Faz a boa aí. O cara tá com dinheiro, hein? Bora, sobe aí, cria. Só que daí nós vai fazer umas paradas arriscadas, você curte? Não, que isso. Pelo amor de Deus, ninguém tem que fazer essa vida não. Não, eu sou medroso. Opa, chefe, que medroso. Pergunta aqui, cria, confia, sobe aí. Vida não, ó. Não, tô de boa. Opa, o crime não compensa, diz pra ele já, Mike. Nunca. Eu quero é trabalhar desse maluco aqui, olha. O crime não compensa, olha a moto. Mas é tu ou é roubada? É, quer que eu alarme aqui pra tu? Não, só tô perguntando. Pior que se você quisesse, eu ia ficar te devendo, hein, velho. Mano, mas eu tô muito triste, mano. Na moral. Porque, eu achava que aquele ali era mais rápido que esse áudio, mano. É, mas qual dos dois áudios que ganha? As aparências enganam, né? Os dois ganham daquele último ali, ó. Não, mas e do panto aqui? Quem que ganha? Do panto? Eu acho que... Acho que nenhum, pô. Ganhar do panto aqui é foda. O panto é tipo no de escada, né, doutor? É, eu ia falar isso agora. O panto é tipo no de empresa, tá ligado? É, mas eu não sei não se compensa pagar 2 milhões no carro e pagar mais toda hora. Mil pila pra ficar abastecendo toda hora. O negócio é você só trabalhar de coisa certa, né? Vai trabalhando de ônibus. É, pô. Deve trabalhar demais, mano. Pescador. É, vai ficar de pescador, vai fazer táxi. Você consegue uma rapidinha, assim que eu consegui ali, né? Você trabalhou tudo no pescador? É. Mundo do crime não compensa, não. O negócio é ficar indo de busão, pescador. Olha lá. Cadê o CT? Cadê o CT? Ô, irmão, vai ficar aí mesmo? Pô, tira o carro daí, por quê? Ó. Tira o carro daí. Que isso? Vai ficar debochando? Vou. É, deixa o carro aí, certo? Olha essa máquina aqui, rapaz. Só tá cheio de nave, aí chega esse aqui pra entrar. Ninguém lembra, só na hora do dinheiro. E aí, Zetri? Tem um monte de vaga aí, certo? Ah, exato. Então dá licença aí, Opa, visão. Que isso, os caras tá brigando, hein? Aí eu colocava de volta, hein? Porra. Bom, já eu volto aí, meu querido. Ou você aí de brilhantinho aí.
Eu vou, irmão, vou dar essa moto no lugar do bandido. Eu? Quem é que tá me chamando? Eu aqui na moto, Cria, visão. Fala tu. Irmão, tu quer 500 mil nesse panto agora? Manda aí. 500 mil, bravo. Ah, tá barato. Oxe, o que que é isso? Você vai aceitar 500 nesse pantinho? Eu pago 700, então. Tomando 700 mil aí. Aí é com ele, doutor, aí... Tô brincando, doutor, a oferta dele tá melhor, Marola, hein. Ô, Marola, porra, tu tem mó voz aí de, né? E vai meter o louco de 700 mil, cara. Ih, olha o carro do maluco. Ele desmerece. Ô, como é teu nome aí, Estradinho? Ô, Brilhante. Ele desmerece, ah. Mostra tua nave, velho. Estrada. Aí, você quer ver minha nave aí ou da moto? Estrada não, Brilhante, pô. Ô, meu nome é Bispo. Ê, Bispo. Na moral mesmo, pede dinheiro pra esse cara aí aqui, ó. Esse cara aqui tem um áudio, irmão. Mas você fica mostrando o dedo pra todo mundo, mano. Jamaica também tem áudio, mano. Aí, ó, vem desmerecer, ó. Não, pô, ele tá apontando. Jamaica também tem áudio, pô. É que eu tenho meus músculos têm dificuldade de apontar normal em cima da moto, tá ligado? Olha lá. Mas é isso, rapaziada. Boa aí, ó. Fé em Deus. E se passar a polícia, tamo junto. Ô, Bicho. Bora. Ô, Bicho. Eu tô no meu carro, fala tu. Bicho, quer ficar com aquele carro ali, ó, do seu lado? Não, eu vou resolver um BO, já eu volto aí. Ah, eu achei que... Ah, não, vai me atropelar aqui, ó. Não, você ficar no meio da rua... Ah, é. Vou chegar... Mano, quanto será que deve ser um carro nessa coisa? Por que que meu advogado... Ah, eu acho que é os dois carros lá, mano. Que eu tenho certeza, meu querido. Deixa eu ver qual que é a boa. Eita. Fala, tu. Olá, senhor Funk, tudo bem? Olá. Senhor Funk, bom, você não me lembra de mim. Mais ou menos. É. Bom, cadê o outro lá, o Jeremias? Pegou o micróbio, não pôde vir. Ah, entendi. E daí eu trouxe um segurança pra comprar aqueles carros que ele tem deixado vir. Ah, entendi. Lembra? Entendi, eu vou querer comprar um carro pique Ronaldinho. É o quê? Pique Paraguai? Não, só uma piada mesmo. Ah, entendi. Mas aí, qualquer carro, como é que é a fita? Qualquer carro. O senhor escolhe e eu me... Eu quero o teu. O meu? É. Mas pode ser novo, 0 km? Por que não pode ser o seu? Por que que você tá com a pasta na sua cara? Mas não tá na minha cara, tá aqui, na minha mão. Aqui pra mim tá na sua cara. Agora você... Ela sumiu. O senhor é mágico? Voltou, o senhor é mágico? Eu escondo em países... É que parece que, tipo assim, sabe quando o senhor usa o celular? Só que parece que o senhor tá usando a... Mas agora tá certo? Não, o senhor tá usando só a... Acabou aí que eu vou cortar. Eu vou deixar aqui do contigo. Tá bom, deixa eu ver, né? Importado. Bom, deixei escondido ali. Ferrari... Mano, pera aí. Lancer Evolution, Audi RS6, BMW, beleza. Audi RS7, que o cara lá já tem um. Preferências importantes. BMW, Ferrari, Focus RS, Lamborghini... Huracan, só tem uma, vai ser aquela ali mesmo. Ô, meu chegado. Oi. Eu quero aquela Lamborghini Huracan azul ali. Deixa. Pode ser? Claro. Posso já estar passando o documento para o seu nome? Já, pode? Me detiga só. Eu posso pegar outro dia? Porque acho que eu quero curtir um pouco esse daí primeiro. Pode. Então tá bom. Vou te dar um aumento, viu, Hack? Ô, Hack, eu vou ter que pagar isso daqui? Não, tá tudo por conta do falecido, né? Ah, tá. Você namorava com meu tio? Não, ele tinha muitas mulheres. Você era uma delas? Ah, hoje eu tenho uma rebolada, mas eu não era, não. Então ele é? É. Então tá, né? E aí, cadê meu carrinho? Tô passando aqui. Qual que é teu passaporte? Dois. Vou tacar fogo na Maserati, é mais rápido do que uma Bugatti, é. Você tá feio igual uma Ferrari, é. Vê se chegou aí. Ah, chegou. Quer carona? Você tá de carona? Não, agora eu tô maquinado. Quer dar um rolê? Quer sentar no... Ih, como é que... O carro acho que pega o carro. Tem que ir na garagem da praça. Ah, então me leva lá. Não, na verdade eu vou com o meu pantinho. Qual garagem a gente vai? A que o senhor escolher. Tá, então... Vamos nessa daqui aqui em cima, ó.
Caramba, eu não consigo mais pegar o carro ali na Conce. Tu vai guardar a moto, meu querido? Opa, vou sim, meu querido. Ah, tá, é porque eu vou guardar meu carro também. Posso guardar aqui? Meu Deus, que é isso, cara? Cidadão, você pode se afastar do local? Vocês vão roubar o quê, senhores? Eu não tenho nada a ver, não, senhor. Ô, desculpa. Tá cobrando 100 mil pra eu tirar daqui. Sim. Ah, e ele falou mesmo que ia ter um tal de IPVA. É, no, eu vou pegar aqui no porta-malas. Não precisa apontar arma pra ele, não, ô Damasco. Eu achei que vocês iam me sequestrar pra fazer alguma, pra roubar alguma coisa. Não, ele é sangue bom aqui. Acabei de descobrir que eu sou rico. Nossa, queria ter essa sorte do senhor, se o senhor acredita? É, eu ganhei uma herança, tem uma mansão lá. Um dia eu vou fazer uma festa, você pode ir lá. Me chama. Qual que é o nome do senhor? O meu é Bispo. Bispo? Beleza. Esse senhor aqui, ele é oficial? Só o policial tem essa arma? Sei lá. Passei aí. Poxa, acho que não. Ele é. Ele que deixa. Ele é oficial lá na Finlândia. Ó, oh, olha aí, Hack. Olha aí, ó. Fica demais. Quer dar o rolê? Monta aí. Meu Deus, é rico mesmo, hein, senhor? É, acabei de comprar. Parabéns. Muito bonita. Você não vai entrar, ô Hack? Pô, lógico que vou. Eu adoro o carro rápido. Vai, falou, meu chegado. Obrigado, valeu. Ó, oh, Hack, ó. Oh. Vou se exibindo agora, ó. Olha. Esse carro é muito bonito. Você curtiu? Sim. Me sonho. Eita, explodiu o farol ali. Cadê? Vamos lá. É o pique-pique, irmão. Que pique-pique? Quer ir lá? Oi, esse louco da cartola aqui. É o pique-pique. Vai lá. Também queria saber. É meu advogado. Não sou louco. Que isso? Tá, é mágico, mano? Nós somos mágico também. Ah, eu sou. Eu acho que isso aí tá mais pra macumbeiro, hein? Eu sou. Quer ver? Eu escolho a cobra. Vira aí. Que isso, rapaz? Eu não gosto desses papos. Ô, Brilhante, cadê o pantinho, Brilhante? Ali, ó. Então, né? Chegou, aqui, acabou de chegar de lama. Que isso? Ô, louco. Tá dando dinheiro. Deve ter oferecido R$1 milhão naquele cantinho dele lá. Que louco. Que isso? Aí não, amigo. Ô, louco. Eu reguei ele. Reguei o pantinho. O pantinho virou isso daqui. Ah, entendi. Uai, mano. Vou fazer tá isso doido. Também. Tentar fazer isso. Ai, caramba. Essa aí é tá brava. Lado, vou regar meu áudio pra ver o que vira ali também. Eu também vou. Meu panto tá ali do outro lado ali, ó. Como é que faz pra virar um desse aí? Tem que colocar bastante água. Minha Sanchez é mais rápida que essa aí. Buenos dias, maninito. Ô, Hack, ele tá achando que tu é colombiano. Não sou colombiano. Ô, Jamaica, bota o... Bota onde tu eres. Bota o teu lado dessa lambo aí, pô. Que isso, mano? O cara tá dando essa empurrada. Faz um pega aí. Pega, calma. Aí, doutor, posso fazer um... Mira, má. Ih, doutor, desculpa. Mamma mia, Marcello. Pô, vai machucar meu carro. Pode aí. Pode sem querer, doutor. Será que eu posso fazer um racha aí com o senhor? Não, um racha totalmente ilegal, pelo amor de Deus. Ilegal. Ô, Hack. Esse dói, mano. Pode fazer racha aqui nessa cidade? Pode, legalizado pode. Eu legalizado aqui, pô. Mecânico aí, ah, então rapaziada, vamos aí. Ô, fazer aí, mágica só, tá dando é que eu dinheiro, emprestei meu carro ali. Ô, mas ô, da motoca, você rebenta a motoca na porrada e depois meu carro lá pra te dar um... Não é, pô, é que essa merda aqui, colocaram um negocinho nele aqui... Nela aqui que não apaga o farol, tá ligado? Ah, entendi. Aí tu quebra. É, irmão, na moral mesmo, posso te passar a visão, cria? Ah. Me dá 1000 conto aí, caramba, viado. Eu não tenho, não. Tá bom. E tiro, eita, tiro! Eita. Que isso, matou. Que isso, tiro, cara? Aplicou é mesmo. Vamos ali. Apagou. Tenho medo desses negócios. Passou tiro. Maluco ali. Rapaz, oh, vai atrás do cara. Pô, oh, era aquele maluco que tava lá. Era um carro horror. Ah, eu achei que ele tinha atropelado. Irmão, ele parou assim e só deu pou. Nossa. Quem? Como é que é o barulho do tiro aí? Como é que é o barulho do tiro? Tá, Marola, como. Tá, Deus, beleza, vou te Marola. Perguntar. Como é o barulho do tiro aí, Marola? Pou. Nossa, o Hack. Matou o parça ali. Ih, Hack, eu ganhei multa, Hack. E aí, Hack, acha que corre? Corre muito, tio.
Mas eu fiquei sabendo que o Audi lá pega 270, é verdade isso daí? É que o Audi é muito tunado, né? Mexido. De fábrica vem mexido. Pegou 230 o hack. E esse carro não tá mexido. Mas qual que é o carro mais rápido aqui? Não sei. Pelo menos dá pra fazer drift, ó. É que eu não tenho dinheiro pra ficar testando. Não entendi. Mas eu tenho, então vê lá pra mim, hack. Eu vou ver e vou falar para o senhor. Porque o senhor vai querer pegar o outro carro depois? Ah, eu vou querer um por racha, né? Agora? Não, depois. Eu vou dar um... Relaxa. Ele levou tiro na cabeça, não adianta não. Tomou na cabeça, não adianta. Pior que só foi dois. Pau. Por falta de... Porque daí eu pego um só por racha, entendeu, hack? Entendi. E aí esse aqui eu deixo pras mulheres e o outro eu deixo por racha. Fiquei sabendo que tem um diretor do hospital que ama mulheres. Vixe. Bom, eu vou deixar você ali, ó. E vou tomar cuidado, né? Os caras tá matando os outros à torta e direito. Ih, hack, cadê teu carro? Eu acho que o segurança pegou. Fica tranquilo, ó. Muito obrigado. Eu que agradeço, hack. Mano, huracanzada pro pai, fi. Agora só tem que tunar a braba. Comente aí que cor, o que vocês acham que eu devo fazer na Huracan e qual é o próximo carro que eu devo pegar. Mano, olha esse carro, velho, olha isso aqui. Navizona demais, mano. Mas é isso, rapaziada, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like, tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tchau. E fomos! I can't help it.